toda a potência, precisão e flexibilidade. A lixadora de rolo Parkside é poderosa a ajudar a conferir um novo brilho aos seus móveis de madeira. O rolo dianteiro estreito é perfeito também para lixar perto das bordas. Ajusta a banda ao milímetro para um movimento perfeito da banda e um resultado preciso. A lixadora de rolo é perfeita não só para superfícies e áreas longas, mas também para pontos de difícil acesso, graças à cobertura frontal articulada. Em especial, para um nível de conforto elevado durante o trabalho, o equipamento conta com um manípulo regulável, um punho ergonómico e um botão de bloqueio para operação contínua. Os resultados limpos são garantidos pela ligação para a aspiração externa ou pela caixa amovível de recolha do pó. As bandas comuns podem ser substituídas de forma rápida e simples, totalmente sem ferramentas. Assim, simplesmente tudo funciona na perfeição. A lixadora de rolo Parkside, exclusivo no Lidl. Com o símbolo GS para segurança testada e o símbolo TUV para facilidade de utilização, testado contra substâncias nocivas, testado na prática e de forma prolongada. E, naturalmente, com 3 anos de garantia. Lidl, mais para si.